Boa noite, meus amigos. Olha a novidade que tem aqui para vocês. Uma parceria junto aqui com o Orquidário Wolf, A gente tá trazendo esse kit aqui, ó, especial com seis catleias adultas, seis plantas clássicas que todo colecionador aí de orquídea, todo orquidófilo quer ter na coleção, né? Todas identificadas, olha aqui, ó. E lembrando, são 15 kits só. Quem chegar primeiro leva, né? É, tem a M Yamanashi, a Xialin, João Paulo Fontes, tem a Sheila Tembarque, tem a YK2, tem a cateleia Horace Máxima, que já está até entorcerada, galera. São plantas meristemas, plantas selecionadas. Eu vou deixar o link aqui embaixo para vocês do vídeo. É só entrar no link ali que vocês vão conseguir comprar essas plantas hoje, hein? Esse kit. Então, amigo, lembrando que para comprar tem que clicar no link que eu vou deixar aí embaixo na descrição do vídeo, hein? É só clicar no link e você vai ser direcionado. Olha só agora como é que tá o vegetal das plantas. Ini e Yamanashi. Plantas aptas a florir, plantas grandes já. esse lote, esse é um lotezinho bom, esse tem, tem bastante bastante planta. Xialin New City. Também acredito que próxima brotação já estejam florindo. Uma das plantas bem sadias aí, ó, bem grandes, bonitas. Esse também é um lotezinho bom, tem, tem bastante. Uh, João Paulo Fontes. Esse só tem 17 plantas. Também aptas a florir, acredito na próxima brotação já, já estarão florindo. Raio esse também é um lotezinho grande. Esse aqui tem que selecionar. Tem algumas que deram para trás, que fizeram pouca raiz. Mas dá para selecionar as maiores no meio aqui, que estão tão mais bonitas. Também é um lote grande. High One Gold. E aqui cheio, lá o Terbac. Uh, esse aqui também tem umas 20 e poucas plantas. Uh, não é um lote tão grande. Esse aqui também teve plantas que sentiu o frio do inverno ano passado e não desenvolveram mais. Então agora... A gente trouxe para outra estufa para elas não ter problema, mas se consegue também desse lote aqui. Aqui tem uma outra amarela, se eu não me engano. A uh, com Chunier, se eu não me engano. Uma amarela de escadinha de vermelho, também consigo alguma coisa dela. Não é muito, muito lote grande, mas também já tem com espata. Aí já tinha planta florida esses dias. Eu vou ver se eu te acho uma foto dela. aí. E aqui é Catleia Horácea Máxima. Esse aqui já é um lote mais antigo, bem esse aqui. Ele já está bem, bem tocerado. Catleia Horácea Máxima. Daí. Esse também tem: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 17. Sim, 17 18, 18 20 plantas de Horácea Máxima.